Boa tarde, TEDx. Ah, obrigado Boa tarde, TEDx Petrópolis. Gostaria de compartilhar com vocês a visão de uma pessoa que pertence a uma geração de baby boomers, que tem já 30 anos dentro de sua empresa. E de uma empresa que já é mais que centenária. E essa visão sobre a transformação da inteligência artificial. Os desafios da, da revolução da, da inteligência artificial são, são enormes, eu não pretendo entrar nesse detalhe, ela impacta absolutamente toda a nossa vida. Ela impacta a forma de educar, ela impacta impacta a forma de comunicar, de comprar, de vender, de fazer negócio. Ela está absolutamente impactando cada etapa de nossa vida. Ela impacta a economia, ela impacta a política. Os modelos eh, que eu conheci muito bem, sendo um baby boomer, são absolutamente hoje questionados. Em termos de política, a gente está vendo de um modelo de democracia com direita, com esquerda, com uma certa governança, uma certa forma de viver a política. Hoje, de forma óbvia, tudo isso é questionado. E no final, a gente está observando que para vencer uma eleição, Qualquer seja o país, uma boa estratégia nas redes sociais pode ser a resposta vencedora. Em termos econômicos, é a mesma coisa. Estamos realmente dentro de um modelo onde o que a gente conhecia, marxismo, capitalismo, está. Meramente discutido. O marxismo fracassou em vários países, União Soviética, China, porém o capitalismo também hoje é, é bastante questionado, e até pelas consequências do modelo de desenvolvimento, do modelo de crescimento que pode parecer um cheque. Vis-à-vis -vis das consequências em termos de desenvolvimento sustentável. Agora gostaria realmente de compartilhar com você a visão desse baby boomer frente a essa nova sociedade. E primeiro dizer que eu sou um baby boomer. Na verdade, eu descobri isso 15 dias atrás. Estava numa reunião de se falava de geração. X, Y, Z, milenium, e alguém na, dentro da turma, durante a reunião, me falou, ah, você que é baby boomer? Eu falei, baby boomer, que é isso? De jeito nenhum. Não de onde isso? Como essa pessoa trabalha comigo, ela ficou meio calada. Mas continuou a reunião e comecei a procurar de forma discreta a Revolução da Inteligência Artificial serve e isso, eu coloquei Baby Boomer. Meu mundo caiu. Eu achava que um Baby Boomer tinha que ter nascido logo depois da Segunda Guerra Mundial, quando se falou muito do Baby boom. Infelizmente, isso é só o início do Baby Boomer, 1946. Mas vai até 1964 e eu nasci em 63. Então tive que engolir isso sou um baby boomer. E o que é um baby boomer? E o que é esse baby boomer vai enxergar da realidade atual? Um baby boomer é o fruto de um sistema que hoje é bastante questionado. Um baby boomer é o filho, fruto das discussões ideológicas que eu acabei de mencionar. O baby boomer é alguém que chegou a se desenvolver no modelo de capitalismo, de consumismo, de materialismo, que hoje também é em questão. Um baby boomer é alguém que tá lá, que considera que o trabalho está no centro de tudo. Um baby boomer, agora assumo esse fato, é alguém que considerava poder fazer toda a sua vida na mesma empresa. Por isso, eu tenho 30 anos na minha empresa. Então, sou um baby boomer. E como esse baby boomer, como esse baby boomer vai olhar nossa realidade. Vou contar uma pequena história. Deu para perceber que eu sou um pouco francês no sotaque. E já tenho 12 anos do Brasil, mas de vez em quando vou para Paris. E marcamos um jantar com um grande amigo meu. E ele me falou: Vamos jantar em Montmartre, perto da casa onde você morava 12 anos atrás. Eu cheguei um pouco mais cedo. Antes do jantar, eu aproveitei para caminhar um pouco, andar dentro do que era meu bairro. Comecei a subir a rua Colincourt, e eh, uma rua que eu conhecia de olhos fechados. Conhecia cada loja dessa rua. Então eu olhei: ah, aqui tinha uma agência de viagem. Não tem mais. Aqui alugava meus DVDs. Não tem mais. Aqui compro, comprava, não né, vou falar de vinil, mas comprava meu CD. Não tem mais. Aqui tinha duas ou três lojas que vendiam telefone celular. Não tem mais. E nesse momento, comecei a olhar com uma certa saudade o banco de jornais e o estabelecimento bancário. Que estava indo, sobrevivendo dentro dessa rua. Será que eu vou encontrar a próxima vez? Tudo isso para dizer que essa sociedade, esse novo mundo, poderia ter tudo para realmente assustar. E aqui, só para, de, de forma de vitame, de definitivamente, comprovar que eu sou um baby boomer. Pergunta, o que é isso? Não precisa responder. Isso é um telex. Comecei a trabalhar na época no Brasil, em São Paulo, para um grupo francês, e tudo o que a gente fazia nem se enviava por fax, que hoje tampouco não existe mais. Se envia através dessa máquina. Então, sou um filho do telex, do fax, do telefone fixo, de tudo isso. Dá para ser assustado pela sociedade que a gente encontra hoje. Eu acho que não. Estou absolutamente convencido que a única constância na vida é a mudança e a transformação. E minha vida pessoal e profissional foi sempre marcada pela mudança, pela transformação. Nasci em Mônaco como se falou pouco tempo atrás, o metro quadrado o mais caro da planeta. E com 10 anos de idade, eu acompanhei meus pais para Haiti, um dos países mais pobre do mundo. Da mesma forma, eu deixei um modelo de uma família bastante unida com avô, tios, primos. E fomos duas malas com um irmão meus pais, para o Haiti pós-68, onde descobri quase de um dia para o outro a liberdade. Passei do controle parental a uma liberdade absoluta. Passei da igreja católica à descoberta do voodoo. Muitas transformações. Em termos profissionais, cheguei também a entrar numa empresa, como eu falei, que hoje tem 110 anos, que passou por quatro presidentes em 110 anos, que tem o um mesmo acionista, a mesma família, faz 110 anos, mas essa empresa. Chegou a se transformar de forma cotidiana. Nos 30 anos que eu passei nessa empresa, eu me reinventei várias vezes. Como essa empresa se reinventou para virar um líder mundial, presente número um da beleza, presente em mais de 130 países do mundo. Poderia falar de todas essas transformações, mas vou só falar de quatro transformações bastante atuais que a sociedade vive e explicar em poucas palavras como minha empresa está acompanhando essa transformação e como, para cada assunto, essas grandes transformações vira grandes oportunidades. A primeira transformação é um shift uma mudança das grandes, dos grandes equilíbrios econômicos mundiais. Não é para nada que hoje dois terços do crescimento do, do mundo se encontra na China e na Índia. Não é para nada que você vê o desenvolvimento de uma classe média em todos os países emergentes do mundo. E nosso grupo, dando um exemplo, Considerou isso como uma mega oportunidade. E o grupo chegou, por exemplo, a fazer evoluir toda a sua estratégia de pesquisa e inovação, para propor o melhor da beleza para todos os consumidores do mundo, para todos os tipos de cabelo, todos os tipos de pele, todos os climatos, e repensamos nosso ecossistema de pesquisa e inovação. E passamos de um ecossistema onde os, os, os hubs de pesquisa e inovação se encontravam na França, nos Estados Unidos, e abrimos centros de pesquisa e inovação em vários países, como o Japão, como a China, como o Brasil, no Rio de Janeiro, como a África do Sul ou como a Índia. Isso daí foi uma resposta a uma tendência, um shift muito forte. O segundo shift, que eu vou falar rapidamente, porque vocês também conhecem isso perfeitamente, é o shift da digitalização. Estamos passando de fluxo de serviços e de fluxo financeiro a fluxo de dados. É, tem uma evolução muito grande falei no início, de digitalização de nossa sociedade. E nossa empresa está também acompanhando isso. Está acompanhando isso com o objetivo de virar uma beauty tech. Hoje, mais ou menos, 11% do crescimento é feito com e-commerce. Hoje, estamos dialogando cada dia via as redes sociais com um bilhão de consumidores. E muitas coisas vão ainda Nesse sentido, e tem ainda muito para fazer. Os dois últimos shifts que eu quero falar com você têm a ver, o primeiro, com um shift humano, essa nova geração, essa geração Millennium. Imagina o desafio para o Baby Boomer. Essa geração está mudando todo. Por quê? Porque ela é muito mais tecnológica, ela é muito mais cooperativa. Ela procura muito mais um life balance, um equilíbrio entre trabalho e vida pessoal, etc., etc. E nosso grupo está repensando totalmente seu modelo organizacional, suas formas de trabalho, para poder receber talentos dessa geração, que serão os talentos de amanhã. O último shift que eu gostaria de mencionar. E em termos de sustentabilidade. Nem preciso comentar tudo o que está acontecendo nesse, nesse mundo: mudanças climáticas, assuntos de energia, de água, de esgoto, de resíduos, etc. Meu grupo realmente considera que amanhã não terá mais business, não mais negócio, se você não incorpora em toda a sua atividade a dimensão de sustentabilidade. Construímos um programa, Sharing Beauty With All, que considera todas as atividades da pesquisa e inovação, da industrialização, de marketing, de comercialização, com projetos, metas, objetivos. Temos objetivos para 2020, considerando que desenvolvimento econômico e sustentabilidade podem ir perfeitamente juntos. E a tecnologia, por exemplo, hoje, nos permite ter muita ambição a respeito. Para terminar essa, esse, esse speech, gostaria de dizer que, se uma empresa que tem 110 anos, se uma pessoa que tem exatamente a metade desse, dessa idade, que é um baby boomer, está enxergando esse futuro de forma positiva. Acho que todo mundo pode ver essas grandes mudanças, essa grande transformação, também de forma positiva. Aqui, só para falar do prosumer, esse novo consumidor que vai ser também produtor ou profissional. Quando eu estava preparando esse, esse TED uh, Petrópolis, falamos do fato que muitas pessoas. Que estão hoje vivendo em Petrópolis, muitos jovens, não conseguem mais ficar, vão para as grandes cidades, apesar de gostar da cidade deles, porque é complicado ter uma vida profissional no lugar que a gente gosta, de morar. Eu acho que aqui tem muitos, muitas ferramentas, muitas coisas que vão, vão acontecer. Impressão 3D, autonomia energética, teletrabalho, e-commerce, educação à distância, que vão fazer que amanhã, da mesma forma que uh, um colaborador de uma empresa centenária uh, se encontra perfeitamente dentro desse mundo, qualquer pessoa, qualquer seja o lugar onde ele vive, Vai encontrar seu equilíbrio e vai aproveitar dessa transformação para ter uma vida melhor. Muito obrigado.